Domingo acompanhando a banda Fanfarra Show da cidade de Nova Floresta, que tem bombado nas redes sociais, garotada que com muito esforço aí tem feito um trabalho, e nós ficamos sabendo hoje que eles já fazem parte de alguns projetos da Secretaria de Assistência Social da Prefeitura Municipal, da Secretaria de Educação, perdão, da cidade de Nova Floresta, e eles vão agora fazer uma formação e uma apresentação pra gente, e o prefeito também vai acompanhar daqui a pouco. 1, 2, 3, 4. Nós acompanhamos aqui a primeira apresentação, banda show, né? Eles que já fazem parte de projetos da Secretaria de Educação da cidade de Nova Floresta.